Um grande abraço para você que está conectado conosco aqui nas plataformas do Diário de Goiás. Estou recebendo aqui um grande amigo, um grande comunicador do futebol goiano, José Carlos Lopes, filho da bela cidade de Mineiros, mas que ainda estudante veio para a capital, veio para Goiânia e logo nos primeiros passos de profissão, né, escolheu o rádio esportivo e a comunicação esportiva e está até hoje. Né, sempre emprestando o seu talento aí, né, oferecendo a ouvintes, telespectadores, agora internautas, né, o seu conhecimento. Lopes, é um prazer tê-lo aqui. Qual foi o seu primeiro campeonato goiano? Você se lembra? Faz muito tempo. Charmes Pereira, Charlinho, Charlinho, grande abraço para você, para todos do Diário de Goiás, é um prazer estar com você. Olha, acompanhando mesmo de perto, sem ser por rádio, direto lá de Mineiros, foi em 81, quando eu vim para Goiânia estudar, naqueles embates entre Goiás e Anapolina, campeonato que terminou com 3 jogos empatados e depois decidiu no tribunal. Foi meu primeiro campeonato. Agora, acompanhando como cronista esportivo, já a partir de 85, 87, foram os meus primeiros campeonatos goianos aqui, acompanhando pelo rádio ou pela TV. E você começa no rádio, começa na crônica esportiva, no exato momento em que o Goiás começa a dar uma guinada em relação à história do Campeonato Goiano, né? Final da década de 80, a década de 90 principalmente, e aí esse século, o Goiás conquista um número grande de títulos, ultrapassa os rivais, ganha vantagem, né? É o maior detentor de títulos, né? Por que é que o Goiás passou à frente de times que antes tinham esse domínio? O Atlético lá antes da década de 70, o Vila na década de 70, início da década de 80 foi muito forte, mas aí vem o Goiás e começa a criar essa hegemonia no futebol goiano. Não vou dizer que está perdendo, mas hoje ele divide forças com o Atlético, mas esse período de crescimento do Goiás a partir da década de 80 foi por quê, Lopes? Ô Charles, eu acho que foi principalmente por conta da organização. Foi um Goiás se organizou dentro e fora de campo. Tem um marco aí que muita gente cita, que foi a venda do Luvanor, quando o Goiás comprou o CT Hélio Pinheiro, né, na visão do Edmo e do Aide Pinheiro. E isso deu ao Goiás a oportunidade que os outros não tinham, de ter vários campos de treinamento, de ter uma estrutura muito organizada para poder formar novos jogadores. Então, a formação de novos jogadores. Veja que em 83, quando o Goiás faz aquela campanha, você tinha no mesmo time da base o Edson que jogava, mas você tinha o goleiro Gilberto, você tinha o Zé Teodoro, o Gilson Jader, o Carlos Alberto, o Cacau, o Luvanor. Eram 5 titulares absolutos de um mesmo time na formação titular formado na base do Goiás. Você pega os times da década de 90, também você tinha Kleber, Wilson, Richard, Agnaldo, Túlio, também outros jogadores. Você pega a década de 2000 também, vários jogadores. Já chegando ali em 2000, você tem a turma do Gil, do Lúcio, do Fernandão, então, do Reidner, do Romeu. Então foram vários jogadores formados à base. Eu tenho que essa organização e esse privilégio para a base é que fizeram do Goiás um time grande nessas 2, 3 décadas aí que você citou. Você citou o Ailê lá atrás, o seu Edmo, que foram os dirigentes. Determinantes mudaram esse status do Goiás, vieram outros dirigentes, mas o Ailê, o Edmo sempre ali por trás, seu Edmo nos deixou na virada do século, né? Mas o Ailê seguiu, enquanto esteve vivo, esteve muito atuante dentro do Goiás, presidente do conselho, presidente de honra, né? Só que agora o Goiás tem um novo modelo de gestão. A figura do presidente não existe com essa nomenclatura, porém, existe o CEO, Luciano Pathiello, que tem poderes de um presidente. Claro que não são poderes absolutos, mas ele tem lá o seu poder, ele que escolheu o diretor de futebol, o Agnello Gonçalves chega para comandar o Goiás. Vamos pegar aqui. O Pathiello chega para o lugar do Paulo Rogério. O Agnello ocupa a função que era do Arlen Menezes, né? O que você achou dessa mudança no Goiás, Lopes?
Eu achei que é uma mudança muito burocrática. Você já tinha dois conselhos, o fiscal e o deliberativo, você passa a ter um terceiro conselho aí, que é o conselho de administração, que, na visão de quem mudou esse estatuto, é o conselho responsável pela administração. Você tem aí o Haroldo Guidão, com o João José Estival e com o Marco Antônio Castro, né? São os três membros efetivos, mais o suplente, e mais dois serão escolhidos. Então, esse conselho é que vai dar o norte para o time do Goiás. Só que aí você tem essas duas figuras, do CEO, né, que você citou aí, o Luciano Pacheco, e o Agnello, que é o gestor de futebol, Agnello Gonçalves. Então, assim, é muita gente, aquilo que às vezes a gente usa muito no futebol, são caciques demais para pouco índio. É desse jeito que eu vejo. Assim, eu vejo uma gestão muito gessada, muito complicada, porque você tem que ouvir três instâncias. Né, o fiscal às vezes se manifesta sobre o que já foi feito, mas você tem o conselho deliberativo que você tem que dar uma atenção, que ele tem muitos poderes ainda, e o conselho de gestão. Então, dá satisfação para muita gente. Eu vejo um modelo muito engessado. Tomara que dê certo, mas eu ainda tenho um pé muito atrás. Lopes, e essa nova gestão escolhe o Zé Ricardo para comandar o Goiás. Tem muito próximo de um acerto com o Maurício Barbieri, as coisas não avançaram. O Zé Ricardo, que estava no futebol japonês, que tem passagens por Flamengo, Vasco, Botafogo, Santos, ele é o técnico do Goiás. Você gostou da escolha do Zé Ricardo? Não, não gostei, não gostei. E é muito difícil você contratar um técnico de alto nível, um técnico bom, que tem um perfil de vencedor aqui no futebol brasileiro. Mas o Zé Ricardo está naquele grupo, que deslanchou, né, quando ele sai ali da base do Flamengo, surge, depois faz um trabalho razoável no time principal e depois estagnou. Ele não conseguiu evoluir, ele não tem um grande trabalho recente para mostrar que ele está em evolução. Então, eu fiquei realmente contrário a essa contratação. Acho que não foi boa para o Goiás, não. Acho que o Goiás tinha condição de ter um treinador melhor, com um currículo de vencedor. O Zé Ricardo, até agora, ele não tem essas credenciais, não. E com o Zé Ricardo, o Goiás já tem aí, né, alguns reforços, muitos indicados por ele, eu acredito que a maioria. Né? O que você achou dessas novas contratações do Goiás? Vamos brincá-las aqui, aliás, destacá-las aqui, Lopes. Para o gol vem o Thiago Rodrigues, né? Jogador que teve no Vasco da Gama, com o próprio Zé Ricardo, por último estava no Vitória da Bahia. Né, traz o Everton para a lateral direita, traz para a lateral esquerda, traz não, permanece com o Sander, que acaba estendendo o seu contrato, traz três volantes, o Wellington, que jogou no Vasco da Gama, traz o Juninho, que jogou no Vasco da Gama com o Zé Ricardo, o Zé Ricardo que ligou para o Juninho agora recentemente para convencê-lo a vir para o Vasco, trouxe outro volante, ao Edson, né, que já teve passagem pelo Atlético, traz o Paulo Baia, que é um jogador que estava na Ponte Preta, traz o Getúlio, que jogou no Vasco com o Zé Ricardo, e traz o Ivan Torres, jogador paraguaio, que vem aí do Olímpia. O que você achou? Gostou mais de quem, Lopes? Do Ivan Torres. O Ivan Torres, para mim, foi a melhor contratação, foi o jogador mais. A contratação, segundo eu falo o Hélio dos Anjos, né, a mais contundente foi, sem dúvida, o Ivan Torres. O Wellington também é um bom jogador. O Edson, quando saiu daqui do Atlético, já não estava conseguindo jogar de volante, já tinha problemas, foi adaptado a zagueiro, não era mais um titular do meio-campo. Ele, quando chegou aqui, fez uma dupla muito boa de volantes, acho que com o Marlon Freitas. Mas depois da lesão não conseguiu jogar mais. Então fico muito preocupado. O Thiago Rodrigues, para mim, é um novo Sidão. Acho que é pior do que o Marcelo Rangel. Aí o Goiás dá um Novo passo atrás, libera o Marcelo. Sidão? Hã? Novo Sidão? Eu tenho que o Thiago Rodrigues vai ser um novo Sidão na vida do Goiás. É um jogador que, o dia que tomar o primeiro gol, a torcida não vai deixá-lo jogar mais. Se é que ele vai jogar, né? Se o Tadeu permanecer. Mas tenho aí que o Goiás deu um passo atrás. Liberou um jogador melhor do que o que ele contratou agora. O Getúlio, conheço ele, mas conheço de sobra, do Avaí, do próprio Vasco da Gama, um centroavante grandalhão, estilo João Marcos. O Goiás ficou do mesmo tamanho, com o Getúlio. Perdeu o João Marcos, trouxe o Getúlio, ou igual ou pior. Então,
Então, nessas duas posições aí, acho que o Goiás andou para trás. E tem essa aposta aí que é o Paulo Baia, que eu acho que é um jogador que ainda tem um futuro promissor, mas eu não posso ainda avaliar ele como uma contratação boa ou ruim. E o Juninho, que também é um jogador que precisa ser reabilitado, né? Um jogador interessante que precisa ser reabilitado. Mas que eu gostei mesmo foi do Ivan Torres. Tá precisando de zagueiro, Goiás, né, Lopes? Muitos, muitos zagueiros. Aliás, o Ian Souto, o rei do pênalti, está de volta, né? Então o Goiás precisa aí de pelo menos dois, três zagueiros para ficar arrumadinho na sua defesa. E eu estava vendo aí num jogo previsto aí, o Goiás já escalando o Ian Souto. Eu nem sei cadê o Edu. Cadê o Edu? Não está no elenco, não? Você põe Ian Souto e não aí. Continua no Continua elenco. aí. Então, acho que o Edu, assim, do que tem aí, você tem que formar zaga com o Edu e Sidmar. Não sei por que ainda falaram em Ian Souto. Eu, se eu tivesse esses três jogadores, para escalar dois, eu escalaria Edu e Sidmar. E Ian Souto só na última condição, assim. Muita gente, ele foi bem no Vitória, bem no Vitória. Os titulares do Vitória da Bahia foram outros. Aquele zagueiro que jogou no time do Santos e um outro lá. Não teve nada de Ian Souto lá jogando o tempo todo como titular nessa campanha do Vitória da Bahia. Então, acho que o Goiás ainda precisa muita coisa realmente para ficar um time bom, como a gente citou agora há pouco, aquele time lá da década de 80, 90 e dos anos 2000. Só que aquele time você citou um caminhão de jogadores da base. Hoje, o Goiás tem uma base que pode dar esse suporte para o time principal? Não, não tem, mas eu acho que alguns jogadores deveriam ser observados mais atentamente. O Diego, lateral direito, esses dois zagueiros, o Mina e o Nolasco, lateral esquerdo, Xavier, esse Simeone, volante, é um jogador também que acho que merece mais uma oportunidade, e o Pedrinho, que parece ser a joia rara desse time, né, desse grupo aí. Eu acho que são jogadores que deveriam ser mais avaliados. Lopes, e por que que o Goiás parou de revelar? Esse questionamento eu fiz esses dias aqui no Diário de Goiás, né? Por que que o Goiás parou de revelar? Nem vou na realidade do Atlético e Vila, cada clube tem as suas particularidades. Por que que o Goiás parou de revelar? Será que o Goiás não consegue revelar na base um jogador melhor do que o Alano, do que o João Magno, do que o Maguinho? Apesar de ter a Lei Geral do Esporte, agora a gente falava Lei Pelé, né? Agora é a Lei Geral do Esporte, né? Que conseguiu abarcar todas as leis relativas ao desporto brasileiro. Então, o Goiás não se adaptou à lei, à antiga Lei Pelé, e agora a Lei Geral do Esporte. É uma lei muito complicada para o clube de futebol. Veja o que aconteceu com o Cauã. O Goiás estava formando o Cauã, botou ele para jogar alguns jogos. O empresário veio aqui, empinou a carroça, ele foi para Fortaleza, ainda bem que Fortaleza pagou a multa. Então, quer dizer, o Goiás cumpriu a lei, o que manda a lei. Mas é muito difícil hoje formar jogadores. Veja que até os grandes times, como Palmeiras e Flamengo, eles estão liberando seus jogadores muito cedo. O Vini Júnior foi para o Real Madrid, garotinho. O Endrick está completando a idade para ir para o Real Madrid. Então, não há um tempo de formação. Hoje você não consegue formar jogadores mais. E tá dando uma certa interferência com o Lopes. A gente segura um pouquinho para tentar reconectar com ele aqui. Você consegue me ouvir, Lopes? Acho que agora você vai ter que mudar aí talvez sua internet, os seus dados, para que a gente possa ter uma conexão melhor, né? O Lopes estava Deixa eu falando. ver aqui. Melhorou, né? Melhorou? Você foi falar da base, deu problema, é porque o problema realmente está sério, Lopes. Então, eu não sei o que saiu aí, mas da base eu vejo muita dificuldade pela lei, não é só do Goiás, é de um modo geral. O futebol brasileiro tem muito problema com essa Lei Geral do Esporte, a antiga Lei Pelé, né? Então, o empresário não deixa, o empresário ele ficou mais forte do que o clube de futebol. Veja o que aconteceu no Palmeiras agora com o Endrick, o que aconteceu com o Vinícius Júnior no Flamengo. Então, está muito difícil você revelar. E eu acho que chegou para o Goiás também. Hoje você tem uma dificuldade muito grande. Veja o que aconteceu com o Morelli, não é nem da base. Destacou um pouquinho
e já virou essa confusão. Então, hoje é muito difícil revelar no futebol brasileiro, porque os empresários, com essa lei, eles são mais fortes do que os clubes de futebol. Sou Zé Carlos Lopes, comentarista da TV Capital, né? Passou pelos principais veículos de comunicação do Estado, grandes coberturas, né? Uma cobertura do Goiás histórica, enquanto repórter, como comentarista, brilhou por vários veículos de comunicação. Tem mais duas questões com você. A primeira, falei há um tempo atrás com o Tim, a respeito sobre o favoritismo do Vila para o Campeonato Goiano. Ele fez lá o desenho dele, escadinha, esse é primeiro, esse é segundo, esse é terceiro. Fez um pódio lá, nesse momento, pegando a realidade das contratações e a realidade de cada clube. Qual que é a sua escadinha? Quem é o grande favorito, quem é o segundo, quem é o terceiro e aí, principalmente, o Goiás está em que posição? Eu acho que o primeiro é o Atlético, apesar do Vila ter contratado o Fernando, que foi a maior contratação do futebol goiano nos últimos tempos. Não tenha dúvida de que foi uma contratação bombástica, subiu de patamar, o time do Vila hoje está num outro patamar, mas eu vejo o Atlético ainda como favorito. Pela base que tem, pela experiência, nos últimos 5 campeonatos, o Atlético ganhou 4, e tem um dirigente como o Adson Batista, que daqui a pouco ele dá uma sacudida ali e põe o Atlético nos trilhos, repondo, inclusive, alguns buracos no time. Então, vejo o Atlético como favorito. Depois vem Vila Nova e Goiás no mesmo patamar, mas tem que escolher um. Nesse momento, com o que tem o Goiás, com esses problemas que a gente falou na zaga, ainda faltando atacante, você tem Alano e Getúlio para jogarem, então eu vejo o Vila Nova em segundo. Depois vem o Goiás e depois os times do interior. O Crack é o único time do interior bicampeão. A Aparecidense, a gente precisa ver como é que vai ser com o Elvis, o Anápolis. Penso que então a gente fica nessa ordem aí. Atlético, Vila, Goiás, Craque de Catalão, Anápolis, Aparecidense. Acho que esses são os principais times para a disputa do título estadual. Com você, queria abordar um assunto que a gente percebe. Eu, talvez, mais por rede social, às vezes na correria, não ter contato com tantos torcedores, mas você, eu acho, também enxerga essa realidade nas redes sociais, nos torcedores do Goiás que você tem contato, seja no grupo WhatsApp, seja no dia a dia, quando vai na padaria, vai no açougue, vai no supermercado. Existe, Lopes, eu enxergo um distanciamento muito grande entre o clube, a instituição Goiás Esporte Clube, e sua torcida. E está uma relação tão desgastada, tão machucada, né, que parece difícil a gente enxergar uma solução para uma aproximação que não seja título, que não seja conquistas. Né? Eu estou falando isso porque você vê o Vila Nova. Vila teve aí uma catástrofe há menos de 2 meses, que foi a eliminação lá, né, para o ABC, derrota para o ABC, mas você já vê um entusiasmo logo numa virada de ano, com a chegada de reforço, veio o Fernando aí, a torcida ficou louca, não que ela tenha esquecido, mas a relação é próxima. O que é que acontece, o que precisa ser feito? Bom, primeiro tem uma coisa que é muito difícil de fazer, que é tornar o Goiás vencedor como ele foi nessas décadas aí já citadas, 80, final de 80, 90, o ano 2000, vai ser muito difícil o Goiás retomar isso rapidamente, até porque os concorrentes subiram de patamar. Caso do Atlético, o Vila também está mudando de patamar, está crescendo muito. Então, essa é uma dificuldade que o Goiás vai ter. Naquela época, o Goiás era praticamente sozinho. Ele que tinha o melhor time, ele que tinha os melhores jogadores, ele que tinha a maior organização, a melhor estrutura. Hoje, os outros também já têm. Já tem estrutura, já tem organização, já tem bons jogadores. São dois bons dirigentes, o Watson é hoje o grande dirigente do futebol na nossa região centro-oeste, o Hugo Jorge Bravo está mostrando que conhece muito e está aprendendo a cada ano. Então são pontos que você tem que analisar, não só o do Goiás, de resolver o problema do Goiás, mas os concorrentes também subiram muito, cresceram demais. Agora, essa relação ela foi até razoavelmente boa, administrada pelo Paulo Rogério, com o estádio Elie Pinheiro, o torcedor ficou muito próximo, encheu o estádio, em taxa de ocupação, o Goiás foi um dos principais times na temporada,
evidentemente que pelo tamanho do estádio, ficou lá embaixo na somatória geral de torcedores presentes ao estádio, mas em taxa de ocupação foi boa. Então, acho que foi até uma relação boa, até porque o Paulo Rogério sustentou isso que a torcida queria, jogar na Serrinha e jogou na Serrinha. É, embora tenha uma outra parte da torcida que goste, prefira o Serra Dourada. Mas eu acho que foi. Agora, não tem outro jeito a não ser o Goiás qualificar o time. Eu acho que o que sobrou aí é qualificar o time o máximo possível. E do jeito que está, pelas essas contratações que a gente viu aí, algumas boas, mas outras péssimas, outras mais ou menos, vai ser difícil imaginar um Goiás melhor, superior, como ele já foi. O Goiás já foi. Ele ganhava campeonatos dos times com uma superioridade de 40, às vezes até 50% em relação aos seus adversários. Hoje o Goiás está lutando para ficar igual o Atlético, para ficar igual o Vila Nova. Quer dizer, muito ao contrário do que já foi. Então não tem outra saída a não ser qualificar o time tecnicamente para poder fazer frente ao Atlético, principalmente ao Atlético e depois o Vila Nova. José Carlos Lopes, muito obrigado por dizer sim aqui ao convite do Diário de Goiás, a gente falar um pouquinho sobre esse Goiás que se prepara aí para o Campeonato Goiano, estreia quinta-feira contra a equipe do Goiânia, clássico Gogó no estádio Aimé Pinheiro, Goiás que tem Copa do Brasil, tem Copa Verde, tem um brasileiro da Série B, o principal desafio que é o retorno para a Série A do Campeonato Brasileiro. Sucesso para você em mais uma cobertura do Goianão. Obrigado, Charles Pereira. Acho que vai ser um Goianão bom, porque o Atlético tem comandado o futebol goiano aqui nos últimos 5 títulos, ganhou 4. O Vila Nova está mudando de patamar, o Goiás está aí mexendo, os times do interior também têm muitas novidades. Então, acho que vai ser um Goianão muito bom. E com transmissões, né, de novo, campeonato mostrado para todo mundo. Então, vai ser um campeonato com visibilidade e, para mim, com muita qualidade técnica. Que seja assim, um baita de um campeonato. Um abraço para você, Charles Pereira. Grande Charlin. E obrigado pela companhia. Um abraço para o nosso Altair Tavares também e para todo o time. E para toda a equipe de esportes aí da TV Capital, né, uma boa cobertura do Campeonato Goiano. Sorte, né, ao nosso futebol aí nessa temporada 2024, que tenhamos, como disse o Lopes, um grande campeonato estadual.